Então vambora. Iniciar o jogo novo. Emaranhamento, eu vou jogar na dificuldade difícil dessa vez. Vamos ver se rola, vai? Então, let's go. Sim, quando eu faço isso aqui é porque eu tô lendo o chat, tá, manos? Desempregado. Salve Funky, qual vai ser a próxima série depois do GTA? Slim Shady? Ainda não sei, mano. Vamos começar, obrigado pelo sub. Cinco anos antes do colapso da Fortaleza e da morte de Eli Vance. Olha o spoiler, mano. Alex Vance, 19 anos, sexo feminino, resistência humana. Tarefa atual, reconhecimento. O mouse tá na tela? Peraí. Swamp Fellow, obrigado pelo sub. Como é que tá o som, mano? Tá muito alto? Essa parte é alta pra caralho mesmo. Eu vou mudar a locomoção aqui pra locomoção contínua, que é um negócio que me dá um pouco de enjoo, mas é questão de costume. Tá? Que é assim, ó. Locomoção contínua vai ser isso aqui. Tá? Isso aqui me causa enjoo, mas é um negócio que tu tem que se acostumar. Tu faz um pouquinho a cada dia e tu acaba se acostumando, tá ligado? Então eu vou dar uma forçadinha, tá? Pra vocês não vai fazer diferença. Agora, isso aqui, manos, ó. Desempregado. Isso aqui é inevitável, tá? Vai ter que ser assim pra eu me mover pros lados. Girar, no caso. Porque isso é o que causa mais enjoo, tá, manos? Isso aqui é o que causa mais enjoo se for contínuo, então tem que ser instantâneo, tá bom? Da sua câmera, funk. Então tá, vambora! O bagulho engatou, mano. Nossa, eu tenho que ligar o ar-condicionado, velho. Já tô com calor já, mano. Garrafinha aqui, não dá pra abrir ela. Já tentei, infelizmente não dá pra abrir. Tá? Então. Essa primeira parte do jogo é muito legal porque te dá uma noção do que tu pode interagir e tal. Eu vou ligar o ar-condicionado, segura. Vocês acham que eu tô cego, mano? Eu enxergo, velho. Eu enxergo. Agora tá no quente ou no... Agora eu vou ter que tirar, porque eu não consigo enxergar se tá no quente ou no frio. Tava no quente, olha aí. Desempregado. Quem foi o sub aí, mano? Quem foi o sub? Pera aí que eu não consigo ver aqui. Galo Sônico, Cruzatic. Bora. Tá, então funciona da seguinte forma. Eu posso interagir com muitos objetos aqui do jogo. Nem todos têm interação, tá? Mas realmente muitos objetos têm interação. Eu posso pegar essa caixa aqui e eu posso virar para dropar as latas. Essa aqui tá sendo bloqueada. Aí eu pego a lata. E eu consigo apertar esse controle aqui e causar isso aqui. O controle tem um botão que fica aqui na palma e ele tem um sensor de pressão. É um dos botões do jogo. Tá? Dá pra pegar qualquer item desses aqui. Esse livro aqui não pode ser aberto. From here to there in under a second. Isaac Kleiner é um dos caras que aparece lá no Half-Life 2 e ele inventa um teletransporte.
Então é um livro sobre isso. Dá pra dar uma olhadinha aqui atrás? Tá aqui a descrição do... O resumo do livro, só que... Não gosto de livros. Então, mentira. Eu gosto de livros. Mais uma latinha aqui. Bugou. Sumiu a latinha. Dá pra pegar esta cadeira aqui. Como isso aqui é um objeto mais pesado, uma só mão é difícil de levantar. Ela, eventualmente ela dropa, tá? Então tem que pegar com as duas mãos. Ela consegue levantar a cadeira. E a mina é forte pra caralho, tá? Ela é forte mesmo. Isso aqui parece uma caixa de processador, mas não é. É uma caixa de rações. Ó. Tem as rações aqui, ó. Water flavor, sabor de água. Vai embora aqui, tudo vai embora. Joga tudo fora. Essa caixa aqui, não dá pra abrir ela, joga fora. E um regador. Um belíssimo regador. Que eu vou jogar na cabeça daqueles caras lá. Pera aí. Quase. Quase. Tá, vambora então. Então isso aqui é a cidade. City 17, né? E aquela torre ali é a cidadela. É uma torre construída por alienígenas. Pra quem quer o contexto do Half-Life, é o seguinte: a Terra foi invadida por alienígenas através de um portal. Os cientistas do Black Mesa abriram um buraco da minhoca que possibilitou a invasão alienígena na Terra. Então agora a gente está vivendo num regime autoritário. Estamos sendo controlados pela raça alienígena. A raça alienígena subjugou os humanos e construiu essa puta cidade aí, essa citadela aí, que é uma torre que inclusive a gente explora no final do Half-Life 2, que é muito foda. Certo? A história do Half-Life é bem legal. E aí, tem todas essas máquinas aí, ó. Vocês vão ver, as máquinas dos alienígenas se caracterizam por essa arquitetura mais metálica preta, tá vendo? A gente tem a arquitetura clássica aí dos humanos e tem a arquitetura das máquinas, aliás, das máquinas não, dos alienígenas, tá? Dos Combine. Então esses cabos gigantes aí. Tem algumas naves que passam de vez em quando. Tem algumas máquinas que são tipo uns tripés gigante, tá? A gente vai ver mais disso mais pra frente. Então vambora. Dá pra interagir com esse rádio aqui, inclusive. Inclusive, isso aqui é um computador, né, mano? Olha, tem as entradas de áudio ali, as portas USB, as ventoinhas. Vambora. Bombinha fugiu de mim. Coitada. Vambora. Tá tudo ok aí, mano? Tá funcionando direitinho tudo? Tá tudo ok? Eu tô virado pro lado errado, né? Tô saindo da câmera. É, vocês não conseguem enxergar, mas bem aqui embaixo dos meus pés, eu tenho uma seta indicando onde eu tenho que estar. Ó, por exemplo, eu tô saindo da câmera um pouco aqui, eu olho pro chão e vejo onde é que tá a seta, tá? Onde é que eu devo ficar e tal. Então, eu devo ficar exatamente aqui, que é centralizado na câmera e tal. Aí fica top. Então, vambora. Alert! How's it looking up there? It's good, Dad. Electrocop movement is normal. Same for the combine patrols. How's it going in the stockyard? One combine mini reactor from a shipment of 4,000. They're never going to miss it. Here, see for yourself. And not only that, someone's hacked into the combine construction network. Don't get greedy, guys. We're not made of time here. 1 minute and
Oh, also, I spotted the Combine moving supplies into the quarantine zone. That place has been deserted for years. That is odd. Well? What is... Well, we'll look into it when we get back. What is this? Meet back at the safe house, baby. We'll be there soon. It looks like... What is it, Russell? Would you... Terrific. Estão dizendo que o mouse está na tela? Segura aí, então. Eu não sei porque que o mouse está na tela. Eu tinha tirado da tela o mouse. Tá aqui embaixo. Tá. Vê se não sai daí agora, por favor, mouse. Muito obrigado. Beleza. Então tá. Bom, aqui tem o lugar perfeito para desenhar um pinto. Não sei o que eu tô apagando isso aqui, mas a gente precisa desenhar aquele pintão, né, mano? Vamos lá, né, mano? Pronto. Fiz o que vocês queriam, o que todo mundo queria. Podemos continuar agora, né? Vambora. Essa parte aqui é muito legal porque... É... Mano, pra quem tá aqui dentro do headset, isso aqui é fotorrealista, tá ligado? É muito foda. Pra vocês pode ser só mais um jogo e tal. Mas o que eu tô enxergando aqui é... É bem... Bem realista mesmo. Parece que eu tô aqui dentro de verdade. Então vambora. Eu vou tentar não andar muito rápido aqui, mano, porque... Pra não me deixar tão enjoado assim, tá? Já saiu de novo. É, esse é um dos... Qual é o nome desse bicho mesmo, mano? É uma das máquinas aí dos Combine, que é uma mistura de máquina com matéria orgânica e tal. É Strider, Strider, exatamente. Isso aí é um Strider. É o mesmo nome do... É o mesmo nome do Aragorn, em inglês, quando os hobbits encontram ele. Como é que é? Passos Largos? Passo Largo? Como é que ele chamava, mano? O nome dele em inglês era Strider, o apelido, né? Passo Largo, Passo Largo. Vambora. Aqui tem mais um lugarzinho pra gente entender como é que funciona a interação e tal. Tem um bichinho muito bonito. Isso aqui é um alienígena, né, mano? Que veio lá do planeta dos bichos. Tem uns alienígenas que são fofinhos, mano. Nem todos são malignos. Então vamos dar comida pra ele aqui. Peraí que o jogo tá me mandando abrir o menu. Pra quê? Eu já abri o menu. Hã? Bon appétit. Eu vou deixar isso aqui assim pra ti, ó. Porque ninguém nunca mais vai vir pra esse lugar. Então, infelizmente, você vai morrer de fome. Desempregado. Tchau. Tem umas coisinhas a mais pra interagir aqui, mano. Mais uma caneta pra desenhar uns pau. Os caras fazendo uns gráficos aí sobre a cidadela. Na verdade é ela, né? É ela mesma que faz. Desocupado. Oi. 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 Aqui, infelizmente, não dá pra desenhar só no quadro mesmo. Um padeiro.
PQVC é um sonho. 4 meses aqui na Twitch já. Desempregado. Olha os papos. Obrigado pelo sub, manos. Tá. Vamos lá. Tem uma câmera aqui, ó. Isso aqui tá meio que apontando pra onde a gente tem que ir, ó. É no caso pra aquela torre lá, ó. Lá pra aquela torre. O jogo meio que tá apontando pra onde a gente vai. Mas o jogo é linear, entendeu? Não tem... Ah, encontre seu caminho até lá. O jogo é bem linear, então... Nesse sentido é ok. Dá pra interagir com essa TV aqui? Não lembro direito. Não, acho que não. Dá pra só dar uma porrada, talvez. Jogar uma fita. Não. Tem aqui um... uma prancheta aqui. Mostrando uns bichinhos. Isso aqui é o negócio que tira a foto dos cidadãos. Esse aqui é o cachorro, né? O cachorro da Alex. Só que ele é um... eu não sei quando ele aparece. Não lembro se ele aparece nesse jogo. Acho que ele não aparece nesse jogo, não. Vambora. Got the reactor. Easy peasy. I'm headed back to the safe house right now to meet Dad. Go. We'll be in touch. Stay safe. Isso aqui não gira, só enche de água. Mais coisa pra desenhar pinto, meu Deus, velho. Gato perdido, Beatriz. Gosta de perseguir insetos, gosta de comer insetos. Não responde ao nome. Se encontrado, por favor, retornar para Sara. Maybe you should spend more time worrying about all the missing people. Caralho! Talvez você devesse se preocupar mais com as pessoas desaparecidas. Militou, mano. Militou, véi. Tá. Saindo da lavanderia, vambora. Cockroaches! Ops. Estou vendo uma pessoinha lá na janela, hein, mano. As pombas não gostam de serem tocadas aqui, mano. Não gostam. Alex, over here. What is it? This doesn't seem like a routine sweep. Are you sure everything went okay? 100%. Something's got the CPs riled up. Keep your head down and be smart. Até que tá tranquilo, hein, mano? Navegar e tal. Por enquanto não deu tantura. No futuro a gente vai ter umas esteiras. Já existem, na verdade, umas esteiras pra tu andar e não sair do lugar na vida real, mas simula o movimento dentro do jogo. Já existem essas esteiras. Só que deve ser um bagulho bem pitoresco, né? Não deve funcionar muito bem, mano. E deve ser caro pra porra, né? Fora o espaço que tu precisa. Trambolho da porra, imagina.
celular tá tocando, segura. Vambora. A mulher fechou a janela já. Tem uma bicicletinha ali. Ó o Covid, ó o Covid. Achu! Acho que é aqui que eu tenho que entrar. É aqui mesmo. Dá uma olhadinha na bicicleta, né, mano? É, isso não deu muito certo não, mano. Deixa eu ver se dá pra interagir com esse carro aqui. É, dá, né? Nossa, subi no bagulho, mano. Portal Storm Continues. Final da invasão de Combine. Eita porra! Eita porra! Eita porra! Nada para se ver aqui no carro. Vambora, vambora, vamos entrar no bagulho ali. E o telefone? Não. Isso aqui é tipo uma tranca dos Combine. Tinha no Half-Life 2 também. Caralho. Oba! Cheguei no cacetinho. Acabou, hein, mano? Acabou o almoço. Cacetinho, rapá. Olha só que cacetinho bonito, mano. Que tal? O que vocês acham desse cacetinho, mano? O que vocês acham? Pão francês nada, mano. Cacetinho, velho. Cacetinho, mano. Eita. Uou! Passe de mágica, velho. Calma lá. Ah, tá duro pra caralho o cacetinho, mano. Cacetinho tá duro, velho. Eita, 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 meu Deus! A trilha sonora aqui tá muito legal, mano. Pintou tudo, velho. Tinha tinta caindo. Vambora. Tá, tem algumas coisas que o jogo meio que carrega o negócio, né? Porque não tem como, tipo, eu me enfiar ali, tá ligado? Hey, wait, no.
Os personagens que aparecem na tua frente é bem convincente, mano. É bem legal mesmo. Holograma. Holograma. Não é bem um holograma, né? Caralho, esse load, mano. That load, though. That load. Emaranhamento. Where are you taking me? Where's my father? Hello? Damn it, where's my father? Tell her to stop moving around back there. What is that? Ah, eles estão ali. Explodiu. O jeito que os caras ficaram aqui, mano. Alex, you there? You've got to get moving. Russell, I've been in an accident. I know! I caused it, so technically, not an accident. You've got to get moving. Wait, where's Dad? He's fine. Follow the drone. Dad's okay, right? Yeah, well, no. To be honest, he's in huge trouble. But... They've still got him. He was in a separate trip. And you saved me? Well, yes. I had no way of knowing who was in which van, so... Yes, the result was that I saved you. Do we know where they're taking him? Criminal holding. And then, when they realize he's Eli Vance, to Nova Prospect. But I'm already working on a plan to get him back. You're close to my lab. Keep following the drone. We'll figure out what to do. Russell, what did you guys find back there? Well, that's the crazy thing. I don't know. Just blurry pictures of a building. The Citadel? No, something else. Whatever it is, they're gonna kill anybody who saw it. And anybody who knows anybody who saw it. Which means us and you. Então é assim que se faz. Just hang on. I'm almost there. Quando eu joguei a outra vez, eu tava me perguntando, ó. Tem dois modos de transporte, né? Tem o contínuo, que é que nem videogame mesmo, tu usa o analógico, ele se move assim continuamente. E tem o teleporte, que tu marca onde é que tu quer se teleportar e tal, ela teleporta. E isso funciona como pulo também. Agora, se tu precisa pular de uma plataforma pra outra, tem que usar esse esquema aqui, que é a mesma coisa que o teletransporte, tá? Então tá. Porque tu não vai conseguir pular... usando tuas pernas na vida real, tá ligado? Mano, esse bagulho aqui, velho. Tinha um desses na cidade de vocês, mano? Esse bagulho é assassino, mano. Esse negócio aqui, os cara na União Soviética, lá no leste europeu, eles traziam uma moto, ou fazem isso até hoje. Eles traziam uma moto e encaixavam a roda traseira aqui assim e aceleravam. Tá ligado? E as crianças, tipo, giravam que nem o peão da casa própria. E, mano, tem uns casos de umas crianças que voaram pra longe, tá ligado? Essa porra, mano.
Bizarro, né? Porque, pô, a moto gira um negócio muito rápido, né, mano? Eu não giro junto. Ainda bem, mano. Eu ia ficar tontaço. Caralho, eu sou tão pesado assim, mano? Caralho, entortei o brinquedo. Que é isso? Entortei o negócio, mano. Aqui tem uma gangorra com uma pedra em cima. Olha, mas tem... Não é só uma pedra em cima, é tipo um... monte de entulho. Jogo da velha. Não funciona direito. Então bora. Ok. Caralho! Alex, everything cut out for a second. I lost the headset video feed. Can you see my drone? Is it okay? Sure. Yeah, I'll be there in a minute. Nossa, isso foi assustador, velho. O robozinho já era, mano. Ó. Para subir, empurre enquanto se move. Subir isso aqui, no caso. Enquanto se move. Ah, tá. Entendi. Desempregado. Boa noite, Funky. 2 meses aqui. Minha avó tá vendo a live na TV da sala CMG e ela te achou um chuchuzinho. Fala pra ela obrigado. Fala pra ela obrigado. Muito obrigado. Please stand by. Ô, se eu... Olha que interessante. Se eu me posicionar exatamente aqui... Deixa eu ver. A minha poltrona. Ó, a minha poltrona está aqui do lado. Se eu me posicionar exatamente aqui... Não, um pouquinho mais... Calma lá. Assim, assim. Eu consigo simular me sentar nessa poltrona. Calma lá. Cara, isso vai ser muito esquisito, velho. Nossa! Caralho, é muito esquisito isso, cara. É como se eu estivesse sentando na poltrona mesmo. Que bizarro, mano. Next Gen Simulation, hein, mano? Desempregado. Imersão total. Nossa. Esse abajur é gigante. Caralho. Tá muito essa porra, mano. Uma TVzinha aqui, beleza. Dá pra abrir aqui, ó. Ver umas fitas. Não tem nada demais. Vamos guardar aqui. E vamos guardar esse vaso aqui também. Ele é muito pesado, tem que pegar com as duas mãos. O cabo me atrapalhando aqui é outro problema do VR. É meio chato. E coçar o nariz também. Coçar o nariz quando tu tá com VR é sacanagem. Alô! Radinho tocando aí. Ah, não. Não acredito que não dá pra fazer isso aqui, mano. Ó, não acredito que não dá pra fazer isso aqui, mano. Sério? Ah, injogável, mano. Não dá pra pegar a xícara com o dedinho... Com o dedinho esticado, mano. Então eu vou quebrar esta porra. Desempregado. Foda-se essa merda! Alex, great! Okay, let's... Wait, my drone's okay, right? Nope, it exploded. I'm fine, by the way. Right.
Russell. They've got Dad. I know. This is bad. They're gonna find out what he knows, and then, yeah, they're gonna kill him. Okay. But the good news is, we've got something they don't. Which is? My plan to get him back. Great. Let's hear it. Now, pretty soon they're gonna realize that your dad is not gonna talk. And when that happens, he's off to have his brain sucked out. Russell. Potentially. Maybe not, though. I mean, they could just drill into his... Oh, yeah. Still your dad. Right, well, what they will do is take him by train from here. This is Eli to Nova Prospect. And if he gets on that train, that's it, right? Not necessarily. Grab something that represents us. Vamos pegar alguma coisa aí. Representar nós. Eu vou pegar esse bonequinho aqui, serve? Ai, meu Deus. Anything will do. Okay, that's you. I thought you said us. Well, one of us, me, will have to stay here for this plan to work. All right, fair enough. Just outside, there's a second train that also leads out of City 17 through the quarantine zone. Okay. Both trains intersect here at Fairview Junction. You take your train, get there before his train, and hack into the controls. That'll let me take over the system. Train comes to a halt, you deal with the Combine situation, and we get your dad back. Sounds good. Where's the train I'm taking? Out the back, through the yard. It's decommissioned, but I think I can hack into its controls. Oh, and get yourself a pair of Russells on the way out. Russells? The gloves, Alex. You know, the gravity gloves. I have things through there. You can calibrate them out by the shed. Got it. We can do this, Alex. Desempregado. You got that, didn't you? That I said we could do it? Because we're gonna do it. Yeah, we are. Aí, carai. The big moment. Tá, isso aqui é basicamente a Gravity Gun, só que nas luvas. Tem os stats aqui da minha vida, o tanto de resinas que eu tenho, que é um material de upgrade, e eu posso puxar as coisas desafiando as leis da gravidade, tá? Por exemplo, o jogo vai... A gente vai fazer as demonstrações. Dá pra pegar alguma coisa aqui? Peraí... Será que não daria pra mexer ali, não? Acho que não. Vamos vazar então, vambora. Alright, you know how this goes. There should be a bunch of junk down there. Aim at something with your hand open. You're attached. Make a grip. Não, como é que era? Com um gatilho, né? You've got it. Isso. Just a little flick of the wrist. Try catching it. Just like that. Great. Me deu sede. Me deu sede. Tuck. Me deu sede. Close your hand. Acalme-se. Me deu sede. Por favor. Por favor. Segura. Registered. Now flick your wrist to bring it in. That's it. Yep. One more time. One more time. You're on it. Perfect. We're done. Oh, wait. I almost forgot. Alex, up here. You're gonna need a gun. Don't worry, it's unloaded. It's unloaded now. Nem lembro disso. Oh, almost forgot. Guns need ammo. Here you go. Pronto, temos a nossa primeira arma, manos. Agora começa o gameplayson. Gameplayson de arma. E se eu gastasse tudo agora, hein, mano? Ó, aqui tem a indicação do número de balas, tá? Número de balas no pente. E depois eu vou guardar os pentes nas costas, no ombro, tá? Como é que é pra guardar a arma mesmo? Tá, é isso. Eu seguro aqui pra trocar de arma, pra guardar a arma e etc, tá? É um D-pad que tem aqui, D-pad não, é tipo um trackpad, é um trackpadzinho, tá? Então vambora.
só pra fazer aquele testezinho, né, mano? Beleza, aparentemente a arma está funcionando, né? Temos aqui uma caixinha de fósforo, uma lata de atum. Tem que começar a procurar as coisas, às vezes tem munição escondida por aí, tá ligado? Às vezes tem resina, que é um material de upgrade. E aqui não tem nada. Acho que aqui não tem nada mesmo. Então bora. Oh, you took care of that lock then. Good. Great. Did have the key for it, but should have given you that. That's on me. Olha, a primeira muniçãozinha. Ó. Larga a munição atrás do ombro para guardá-la na mochila. Então, eu faço assim, ó. Aí o controle, ele dá uma vibradinha quando ele chega mais ou menos aqui, indicando que eu posso soltar, tá? Aí, como um passe de mágica, já era. O bagulho tá guardado. Aí, quando eu quiser pegar a munição, eu faço isso. All right, here we go. Next stop, Fairview Junction. Thanks, Russell. And good luck, Alex. Goodbye. Obviously, just to let you know, I am still here, though. Mouse na tela de novo, mano? Calma lá, calma lá. O mouse... Eu devo ter esbarrado no mouse, né? Calma lá. Mas é um saco mesmo esse negócio do mouse na tela, mano. É um saco, cara. Ele fica aparecendo mesmo. Não sei por quê. É quando eu pauso? Agora não dá, beleza.